Oi meninas, tudo bom? No tutorial de hoje. Oi meninas, tudo bom? No tutorial de hoje. Oi meninas, tudo bom? No tutorial de hoje. Brincadeira, gente, esse é o vídeo acadêmico. Hoje a gente vai apresentar o capítulo 8, que chama Profetas na Selva, do livro do Pierre Clastres, A Sociedade contra o Estado. O autor aponta que nesse capítulo o objetivo principal é revelar o etnocentrismo das avaliações dos cronistas sobre os povos indígenas, porque esse pessoal viajava lá para as terras indígenas e avaliavam todos os indígenas como se eles fossem todos iguais, um bando de selvagem. Então aqui a gente tem contextos opostos, civilização de um lado e barbárie do outro, sendo que, obviamente, na cabeça deles, todos os povos indígenas eram bárbaros e selvagens. Nesse capítulo em específico, o autor ele vai mostrar sobre a tribo Mibaia, que foi uma das últimas tribos dos Tupi-Guarani. Segundo as crônicas do pessoal europeu que viajava para as terras que esses povos habitavam, eles faziam migrações religiosas. E essas migrações tinham um motivo. O motivo é que eles queriam encontrar uma terra perfeita além-mar. Porque para esses povos, para essa tribo Mibaia, eles moravam na terra imperfeita, porque eles também eram imperfeitos. Então eles agradavam os deuses para que os deuses mostrassem para eles a terra perfeita, sem mal, eterna e prometida que ficaria além-mar. Nas tribos Tupi-Guarani e também na tribo Mibaia existiam os xamanes, que recebiam o nome de carai. E os xamanes, eles eram responsáveis por fazer todos os discursos sobre as crenças nos deuses e sobre a terra prometida. E esses xamanes, eles foram um obstáculo na evangelização desses povos que os jesuítas queriam fazer. Por quê? Na opinião dos jesuítas, essa cultura dos Tupi, dos Mibaia, era só uma superstição diabólica, não era uma religião. Então, se era uma superstição diabólica, os jesuítas, eles não queriam adentrar e interpretar o discurso dos xamanes, porque senão eles iriam estar servindo ao diabo e não a Deus. Só que houve uma resistência muito grande dos Mibaia em relação à catequização que os jesuítas queriam prover nesse povo. Então eles resistiram muito aos jesuítas e eles conseguiram manter a sua identidade tribal. Então o autor até aponta que, na maioria das vezes, não é isso que acontece. É muito raro uma tribo conseguir manter sua identidade tribal, suas crenças e resistir nesse nível à catequização dos jesuítas. Né? O que acontece normalmente, o autor aponta, é um sincretismo empobrecedor, que você vai lá, finge que você tá rezando as rezas católicas, que você está cultuando um santo católico, mas na verdade você elabora aquilo para cultuar o seu Deus, né? Então você finge, isso seria esse sincretismo empobrecedor que o autor aponta. Mas não, com os Mibai isso não aconteceu, eles resistiram firmemente aos jesuítas. Cabe entender então como que eles conseguiram resistir a esse ponto? E por que que eles conseguiram, né? O que fazia que a fé deles fosse tão grande para resistir aos jesuítas? Agora. Agora, Agora. meu caro amigo Edmilson vai explicar para você. Os Mibaia continuaram sendo a tribo. Segundo Clastres, eles constituem uma minoria religiosa não cristã, porque o cimento da sua unidade é a comunidade da fé. O autor aponta para duas sedimentações da literatura oral dos Mibaia, a profana e a sagrada. A profana é a mitologia em si. Já a sagrada são os cantos, as preces, que curiosamente eram secretos para os brancos. Opa, peraí, rapidinho, Edmilson, só uma pausa aqui para explicar que naquela época tudo que não era sagrado era considerado profano. Então qualquer crença que fugisse do catolicismo era considerado profana. Concluindo. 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 Os Mebae, eles acreditavam que eles estavam numa terra imperfeita por serem imperfeitos e que só os deuses poderiam guiar eles até a terra prometida, a terra perfeita. Portanto, eles buscavam agradar os deuses de diversas formas, principalmente através das suas preces e dos seus rituais. Só para terminar, no final do capítulo, o autor ele coloca uma prece dos Mibaia para seus deuses que reforça o que a gente discutiu aqui nesse vídeo. Então, alguns trechinhos importantes. Logo na primeira frase: "Meu pai Yamandu, tu fazes com que eu novamente me erga." Isso mostra que os deuses era realmente a força diária para você levantar e viver todo dia, para você continuar na sua caminhada. Quem dava essa força para esse povo eram os deuses. Logo abaixo:
nem para meu bem, nem de teus filhos destinados à terra indestrutível. Qual era essa terra indestrutível? A terra perfeita, prometida, além mar. Logo abaixo, porque na verdade eu existo de forma imperfeita, de natureza imperfeita é meu sangue, de natureza imperfeita é a minha carne, horrível, desprovida de excelência. Então aqui a gente entra naquela questão, eles estavam na terra imperfeita porque eles eram, em sua natureza, imperfeitos como ser humano. Logo abaixo de novo, e sacudam e lance para bem longe a sua imperfeição. Então qual era o objetivo? O objetivo era se livrar da imperfeição para chegar à terra perfeita. Mas para o final, olhar do olhar de todos, e porque a atenção do seu olhar se concentra no futuro alimento. Mais uma vez, qual o futuro alimento? A vida na terra prometida, na terra perfeita, sem mal nenhum. Então, a questão é, os Mibaia, eles realmente acreditavam que eles só estavam na terra imperfeita porque eles também eram de natureza imperfeita. Então, eles só iam conseguir ir para a terra prometida, para a terra eterna, se eles conseguissem se livrar dessa natureza. Mas como eles eram imperfeitos, eles não iam conseguir fazer isso sozinho. Então, cabia a eles agradar aos deuses para os deuses tirarem essa imperfeição do sangue, da carne deles, para que eles conseguissem achar o caminho com a ajuda dos deuses para a terra prometida. Obrigada pela atenção.